Então, não se esqueça disso. E o número do meio tem que ficar bem visível. A arbitragem da Confederação Paulista de Atletismo pediu para referenciar com vocês número de peito bem visível, DJ. Essa é a corrida Anima Arthur 2024. Com essa trilha maravilhosa, eu agradecendo os nossos patrocinadores. Saian, Net Aqui, Cheirinho Bom, Imobiliário Landini, Supermercado Bora Gente, Evols, Pousada Europa, Curita, Farmalar, Unimed Campinas, Microlins, GCY Contabilidade, LB Engenharia, Água Levíssima, Portal Logueirense, mais Safe Sport. E aqui no palco agora o nosso aquecimento, é isso? Isso, aquecimento, galera. Então vem pra cá, você que tá aí no fundo, chega mais. Nós vamos ter aquecimento aqui, se apresenta pra galera e toca o aquecimento aí, meu querido. Bom dia, galera, beleza? Encosta mais aí, vamos fazer o aquecimento aqui. Bora, bora. Rapidão, antes da corrida, pra gente se preparar, beleza? Vamos, galera, vamos animar. Bora, bom dia. Bom dia, galera, vamos animar, pô, chega aí mais, vamos fazer um aquecimento. Bora, posso começar? Bora. Vamos começar primeiro aqui, ó, aqui em cima, seguindo bem o joelho, beleza? Vou fazer aqui vocês se progredirem, beleza? Vamos lá então, joelho lá em cima, ó. Boa, isso aí, galera. Sabe bem o joelho, lá em cima. Vamos. Isso! Tá ninguém parado, hein? Muito bom. Vamos, perdendo o braço pro lado, certinho, ó. Faz o movimento da corrida. Boa! É isso aí! Quero ver ninguém cansado, hein? Boa, dá uma paradinha agora. Ó, afasta um pouquinho a perna. Vai para um lado e depois vai para o outro, beleza? Vamos fazer todo mundo junto. Todo mundo para a esquerda primeiro e depois todo mundo para a direita. Vamos lá, hein? Foi, para a esquerda, para a direita. Boa, os dois pés virados para frente. Isso, muito bom. Continua, não para. Vamos soltar um pouquinho a musculatura. Isso, muito bom. Agora a gente vai fazer um pouquinho de panturrilha, hein? Beleza? Ó, pontinho do pé, sobe e desce. Beleza? Vai devagarzinho agora e depois eu vou falar pra aumentar a velocidade. Bora, pode fazer bem rápido agora, hein? Bora, sobe e desce. Isso! Muito bom. Agora a gente vai fazer aqui atrás, hein, ó. Põe a mão aqui atrás, ó, tenta soltar o pé lá no bumbum. Isso, trabalha a respiração também, hein? Puxa o ar e solta o ar. Trabalha bem a respiração. Isso, muito bom. Agora, ó, a gente vai alternar um pouquinho o braço e a perna, tá? Fazer assim, ó. Cuidado, amiguinho da frente aí, hein? Tirar o boné. Muito bom. Isso, acelera mais. Bora, Adri, tô de olho aí, hein? Força. Agora a gente vai fazer um polichinelo, hein? Ó, vamos fazer devagarzinho, que tem gente que não consegue ainda. Tá, ó, abre as duas pernas, os dois braços. Agora vai fechar os dois juntos, ó. Sem parar. Primeira respiração, puxa ela pelo nariz, solta pela boca. Respiração é muito importante na corrida, hein, galera. Isso, perfeito. Todo mundo animado, isso aí. Aê, dá uma respirada. Ó, vamos puxar um pouquinho a perna aqui, ó, aqui em cima. E vamos alternando, tá, ó. Ponta do pé pra cima. Isso! Boa, agora a mão aqui na frente, ela vai tocar qualquer nome da mão. Satisfaction.
Boa, isso! Respira, respira. Quem consegue fazer um agachamento? Quero que segure lá embaixo, parado assim, ó. Parado, parado, lá embaixo. Só não vai cair no chão, hein? Isso! Segura, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, respira! Tá todo mundo bem aí? Tem ninguém mostrando não? Olha a mão, tá todo mundo bem? Ah, tá todo mundo de boa ainda. Isso aí, hein? Respira. Ó, agora a gente vai fazer o seguinte. Vai fazer lateral, juntou e agachou. Consegue? Ou é muito difícil? Hã? Tá bom? Tá de boa? Vamos correr? Vamos então. Fechou, galera. É isso. Boa corrida pra vocês. Passão de pau!